Ai, ai, ai. Ser avó é bacana, é bom porque é sem responsabilidades. É muito mais leve do que ser mãe. Mas também é um pouco angustiante, porque a gente pensar que é finito é uma coisa. Temos que pensar nisso. Mas quando você olha seus netos, você fala, não é justo, eu queria acompanhá-los até sempre. Esse grupo são seis mulheres, uma americana, uma francesa e quatro brasileiras. E a gente se reúne, é sempre reuniões muito alegres, muito divertidas. Primeiro a gente come, toma vinho e tal, e depois a gente passa para a discussão do dia. E todas nós tivemos que ler um livro de uma psicóloga francesa, e tem uma frase no livro que é muito interessante, que diz que para a gente ter uma velhice sadia, boa e tal, a gente precisa fazer o luto da juventude. Eu achei ótimo isso, porque em terapia, em psicologia, sempre está se falando em fazer o luto disso, das perdas, fazer o luto disso, daquilo. Fazer o luto da juventude, achei na pinta. Tive uma sorte de decidir por essa profissão, que eu acho que essa profissão me deu possibilidade de estar ao mesmo tempo com a pobreza, com a riqueza, com o poder, porque é isso, você tem um passaporte enquanto fotógrafo, enquanto jornalista e tal, você tem um passaporte. A Daiane Arbus colocou isso muito bem naquela frase dela, que você, de repente, olha que coisa, você pode entrar na casa das pessoas, você pode perguntar, você pode falar, você pode tudo com as pessoas. Então, eu acho que foi maravilhoso essa profissão que eu gosto e que me fez descobrir muita coisa e me fez ver o mundo realmente de uma forma muito, sempre em grande angular. A Anne Imagens é uma filha direta da F4. Bom, as coisas se transformaram e tal, cada um tinha uma agência na cabeça, e a N Imagens nasceu com uma proposta de agregar novos fotógrafos, também discutir a fotografia um pouco além da cobertura. Foi assim que a N Imagens abriu espaço para o Na Foto, que as primeiras reuniões do Na Foto foram lá na N Imagens e tal. O Na Foto juntou pessoas de diversas relações com a fotografia e a proposta do Na Foto era utilizar melhor a fotografia na educação e também tornar mais conhecida a fotografia da América Latina. O Brasil, às vezes, tem essa coisa que está sempre começando do zero, né? A gente precisa parar de começar do zero e começar com as referências do que já foi feito. Então, foi um momento importante, se fez coisas muito importantes e que ótimo que hoje o campo está aberto para se fazer outras coisas, mas me dá um pouco de pena a gente não se referenciar a essas coisas anteriores sempre. As ideias eram basicamente ter um controle da produção, ter um controle da distribuição e ter os arquivos de propriedade do fotógrafo. Na realidade, o nosso espelho era as outras agências como a Magnum, a Gamma e tal. E nós estávamos vivendo os idos de 80, de 1980, fim de 70, começo de 80. Então estávamos em plena ditadura, as liberdades estavam tolhidas. No final, na agência mesmo, na F4, ficamos
o Juca, o Ricardo Malta, o Delfim e eu.